Hoje é sexta-feira, dia 20 de dezembro, e o TVU Jornal está no ar. Boa tarde, muito obrigada pela companhia. O final de semana chegou e hoje tem as dicas da nossa agenda cultural para você curtir com a família. Hoje, por exemplo, tem o concerto de Natal lá na Catedral de Votuporanga. Além dos eventos do final de semana, é destaque também a inauguração do Centro de Proteção à Vida Animal e Recanto dos Focinhos. A entrega das obras foi realizada hoje de manhã. E agora à tarde, a Prefeitura fará a inauguração de mais duas obras. Uma área de lazer e convivência no bairro Colinas e da segunda etapa da revitalização da Rua Amazonas e a entrega oficial do novo sistema de iluminação da Rua Amazonas. A Unifev abriu inscrições para o vestibular de janeiro. A prova será no dia 26, apenas aqui em Votuporanga. E a gente te conta os detalhes. Biometria, cerca de 13 mil eleitores não fizeram o cadastramento biométrico no prazo e poderão ter os títulos cancelados. Essa e outras notícias você acompanha a partir de agora aqui no TVU Jornal. Hoje de manhã, a Prefeitura de Votuporanga inaugurou uma importante obra para o município, que é o Centro de Proteção da Vida Animal Walter Sanches Malerba e o Recanto dos Focinhos, na Estrada Municipal Sérgio Nogueira, VTG 342, localizada no 6º Distrito Empresarial, aqui na cidade. Sobre isso, a gente fala agora com Josiano Garofolo, que tem mais informações. Josiano, boa tarde. Olá, Stephanie, boa tarde para você e boa tarde para todo mundo que acompanha a primeira edição do TVU Jornal. Esta sexta-feira foi um dia histórico para a causa animal, né? Para o pessoal que faz trabalho de proteção e busca os direitos dos animais aqui em Votuporanga, com a inauguração do Centro de Proteção da Vida Animal, CPVA, Recanto dos Focinhos. Uma cerimônia com a presença de várias autoridades e lideranças do município marcou a entrega dessa obra, que leva o nome de CPVA Walter Sanches Malerba, que fica na estrada Sérgio Nogueira, VTG 342, localizada aos fundos do 6º Distrito Industrial. Além do CPVA, também foi entregue essa viatura aqui atrás do castramóvel, que vai prestar atendimentos de castração a animais em Votuporanga, e a inauguração de todo um espaço muito grande para acolhimento e tratamento, inclusive com médico veterinário, de animais abandonados aqui no nosso município. Falamos com o prefeito de Votuporanga e com a primeira-dama e presidente do Fundo Social de Solidariedade, prefeito João Dado, e a presidente Mônica de Carvalho, primeira-dama do município, sobre esse momento que coloca Votuporanga como referência nesse tipo de política para cidades, municípios aqui de toda a nossa região. Vamos ver o que diz o prefeito Dado e Mônica de Carvalho. Essa é uma ideia que a mentora está aqui ao meu lado, a minha esposa, minha companheira de toda a vida, que sempre desejou e quis que fosse concretizado esse espaço de proteção da vida animal. Aqui nós vamos cuidar dos animais que estão abandonados, aqueles que foram perdidos pelos seus tutores, pelos seus donos, e aqui nós vamos lhes dar uma qualidade de vida melhor e depois retorná-los para a adoção responsável. Então é um abrigamento de passagem por aqui e daqui voltarem para as famílias, para serem adotados por famílias através da adoção responsável. Mônica, Votuporanga cuidando mais dos animais, né? A gente espera que talvez com essa iniciativa, com esse exemplo, né, do poder público, que as pessoas cada vez mais se conscientizem também sobre abandono e sobre maus-tratos. A ideia é essa, conscientização pelo cuidado das vidas animais não humanas também. A vida humana é importantíssima e a vida não humana animal é tão importante também. E aqui é um local em que a pessoa pode vir buscar o seu filho de pelo, levá-lo para casa e continuar cuidando desse novo membro da família. Esse espaço terá vários tipos de atendimentos veterinários
o que interessa para a Unifev. A Unifev deve, em breve, firmar convênios para que alunos do seu curso de medicina veterinária possam atuar aqui no Centro de Proteção da Vida Animal. Sobre esse assunto, conversamos com o presidente da Fundação Educacional de Votuporanga, Celso Penha Vasconcelos, que comentou sobre isso. Sem dúvida nenhuma, é uma obra de extrema importância, para não só para Votuporanga, mas para toda a região. E tem tudo a ver com o nosso curso de medicina veterinária e certamente nós estaremos aí em breve estabelecendo algumas parcerias para que possam os nossos alunos estarem auxiliando e atuando, né, nesta área também, em conjunto com o Hospital Veterinário. Aí a fala do presidente da Fundação Educacional de Votuporanga, Celso Penha Vasconcelos. O Recanto do Sucinho será um abrigo de passagem que terá capacidade para abrigar 250 animais, sendo 200 cães e 50 gatos. E essa inauguração, a partir dessa inauguração feita hoje, um atendimento voltado à causa animal será realizado com mais eficiência aqui em Votuporanga. É o que espera o Poder Executivo com essa inauguração. Stephanie, eu volto com você no estúdio. Ainda falando em inauguração, os moradores do bairro Colinas receberão uma nova área de lazer e convivência hoje. A prefeitura entregará às 5 da tarde a obra de infraestrutura da Reserva Ecológica Santa Clara de Assis, localizada no cruzamento da rua Joaquim Inácio Nogueira com a avenida Pedro Madri Sanches. Segundo a prefeitura, na praça foram feitas as seguintes melhorias: instalação de calçamento em piso intertravado e concreto, paisagismo, iluminação, bebedouros, bancos e lixeiras. E também nesta sexta-feira, um pouco mais tarde, às 7 da noite, o prefeito João Dado fará a entrega da segunda etapa da revitalização da Rua Amazonas nos trechos entre a Rua Ceará e a Paraíba e também da Rua Santa Catarina entre a Amazonas e Pernambuco. Na mesma ocasião, a prefeitura fará a entrega oficial do novo sistema de iluminação da Rua Amazonas, que é a principal rua comercial da cidade. O evento será na Praça Cívica Professor Benedito Lopes de Oliveira, próximo à Concha Acústica. Final de ano, confraternização, amigo secreto da firma, da família. E já pensando também nas contas do início de ano, não é mesmo? IPVA, IPTU, material escolar. Tem gente que estava esperando o dia de hoje para regularizar a situação financeira. Isso porque deve ser realizado o pagamento da segunda parcela do 13º. No final de ano, o 13º é um benefício que muita gente está esperando. Vamos conferir os detalhes na reportagem. Muita gente nesta sexta-feira está bem mais tranquila com o pagamento da segunda parcela do 13º. O salário pago pelas empresas será importante para equilibrar as contas ou até mesmo comprar presentes de Natal. Para pagar minhas contas, né? E o IPTU e IPVA que vem agora em janeiro. Pagar conta. Vou juntar, né? Eu não tenho conta para pagar, então eu vou juntar. Apagar um pouquinho de conta e gastar um pouquinho, né? Vai comprar presente pro Natal? Com certeza. Trouxe os filhos para gastar hoje. O 13º, ele é um instrumento ali para bonificação, uma renda extra ao trabalhador e também não deixa de ser, né, um auxílio para a nossa economia, né? Não deixa de ser para aquecer a nossa economia. O 13º, ele é pago em duas fases, né? Uma pode ser até o final de novembro, a primeira parcela, e a segunda parcela agora vence dia 20 de dezembro, já nessa sexta-feira, né? E com esse dinheirinho extra no final do ano, os comerciantes também estão mais otimistas. Como tem alguns amigos secretos que têm valores estimulados, então às vezes ele já vem assim decretado num valor X, mas tem aqueles também que não olha nem preço, gasta mesmo. Então o pessoal vem aqui, alguns vêm aqui nem pensam quanto que vai gastar, já vem aqui e compra o presente. Não, já compra, não vê nem o preço, quer gastar mesmo, às vezes quer dar um presente melhor, né? Ou para aquela pessoa bem especial, escolhe com bastante carinho.
E depois de receber a segunda parcela do 13º, é preciso ficar atento como serão feitos os gastos. E também uma dica muito importante é ficar atento na hora do saque. Quando a gente pega esse dinheirinho na mão, a gente já pensa, já vou, né, sair, já vou comprar o presente no final de ano, e acaba não pensando, não lembrando das contas que tem no começo do ano. Temos aí IPVA, IPTU, temos também material escolar para as crianças, quem tiver filho na escola, né, temos a inscrição deles até na escola, os gastos acabam vindo depois de receber o 13º. Né? Então temos que tomar alguns cuidados e não acabar fazendo compras por impulso. Né? Compra o necessário, veja ali o que você está precisando comprar, o que de fato é ali necessário para aquela época do ano. E uma dica que eu deixo para quem prefere ir até o banco e sacar esse benefício, esse pagamento, é tomar cuidado com as saidinhas de banco, né? Como a gente costuma falar. Que é ali aquela pessoa que vai ficar te observando, vai achar o momento ideal para vir anunciar o assalto. Né? Então toma cuidado para você que for sacar. Busque então, se é uma quantia muito grande, busque sacar parcialmente. Saca uma parte, no outro dia saca outra parte. Tenta fazer dessa forma para não correr esse risco e perder aí o benefício, né? Para as eleições de 2020, a biometria será obrigatória. E o prazo para eleitores de Votuporanga, Valentim Gentil, Paris e Álvares Florence encerrou ontem. Muita gente terá o título de eleitor cancelado. Hoje de manhã, a nossa produção conversou com o chefe do cartório eleitoral de Votuporanga, o Robson Oliveira, que disse que ontem foram realizados, só ontem, 778 cadastramentos biométricos. Ainda segundo ele, aproximadamente 13 mil eleitores em Votuporanga não fizeram a biometria. Em cidades da região, Valentim Gentil, cerca de 2 mil pessoas não realizaram o procedimento. Em Paris foram aproximadamente 500 e em Álvares Florence 700. Nós perguntamos a ele sobre o procedimento que quem não fez deverá seguir a partir de agora. E o Robson, chefe do cartório, disse que, reforçando, né, o prazo encerrou ontem e a partir de agora começa o procedimento de cancelamento dos títulos. No entanto, quem não fez a biometria pode entrar no site do TRE-SP.jus.br e já garantir um horário para o início do ano. A partir do dia 7 de janeiro, o cartório eleitoral começa a atender para regularizar a situação de quem não fez. E essa ação seguirá até o dia 6 de maio. O chefe do cartório ainda disse que não tem multa por não ter feito a biometria. Só tem multa quando se falta da eleição. E se está nos seus planos começar uma graduação no ano que vem, atenção! A Unifev abriu inscrições para o vestibular de janeiro. E sobre isso a gente fala agora com Gabriel Durães, que tem os detalhes. Boa tarde, Gabriel. Oi, Stephanie, boa tarde para você e para todos que acompanham o TV O Jornal. A inscrição pode ser feita até o dia 22 de janeiro pelo site unifev.edu.br/vestibular2020 ou pessoalmente na central de relacionamento dos dois campi da instituição até o dia 25 também de janeiro. A taxa é de R$ 30,00, que é restituída ao aluno em forma de crédito, quando for aprovado e assim que realizar a matrícula na instituição. A prova vai ser realizada no dia 26 de janeiro, às 14h, na cidade universitária da Unifev, aqui em Votuporanga. A prova possui duração de até 3 horas e apresenta conteúdos do ensino médio, atualidades e também uma redação. Lembrando que quem já possui diploma de ensino superior não precisa fazer o processo seletivo da Unifev. Nesse caso, o candidato pode garantir a vaga na central de relacionamento da Unifev, exceto para o curso de medicina. E também é possível fazer a matrícula na Unifev quem realizou o Enem nos anos de 2016, 2017, 2018 e também de 2019. É só vir aqui à instituição com a nota da prova. Quem quiser obter mais informações, é só acessar o site unifev.edu.br ou pelo telefone 3405-9999. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Gabriel. E como anunciado recentemente, os cursos da instituição possuem uma nova política de valores com descontos que chegam até 50%. As normas e condições para a concessão dos benefícios podem ser consultadas pelo site unifev.edu.br/bolsas-e-descontos.
A gente vai para um rápido intervalo agora e a seguir tem os detalhes da nossa agenda cultural. Vários eventos para você curtir o final de semana com a família, hein? Tem os detalhes da previsão do tempo e as últimas notícias do mundo da bola. Então não saia daí que a gente volta já. Nesta sexta-feira, em todo o estado, tem previsão de ar quente e áreas de instabilidade. O dia deve ser de sol com algumas nuvens e calor e, segundo o portal Climatempo, também deve ter chuva rápida durante a tarde e a noite. Hoje, em Paris, as temperaturas ficam entre 21 e 30 graus. Em Floreal, a mínima para hoje é de 20 e a máxima de 30. E em Votuporanga, os termômetros variam entre 20 e 31 graus. Na cidade, neste momento, a temperatura é de 29 graus. No final de semana, todo o estado deve ter pancadas de chuva que podem ser fortes, especialmente à tarde e à noite. Durante o domingo, uma nova frente fria deve se aproximar do estado e as temperaturas devem ficar um pouco mais amenas. No sábado, os termômetros devem registrar aí máxima de 30 graus e no domingo, 31. Chegou a hora do esporte. Vamos saber quais são as últimas notícias do mundo da bola com o Josiano Garofolo, novamente com a gente, né, Josiano? Olá, Stephanie. Estou de volta no TV O Jornal Primeira Edição para falar sobre esporte. Esse final de semana tem jogo da Votuporanguense, jogo treino, na verdade, no Assari Clube de Campo. Amanhã, sábado, a partir das 10 horas da manhã, sócios do clube poderão acompanhar a partida, não sócios pagam ali uma quantia de R$10, mas o importante é que já é uma oportunidade do torcedor da Alvinegra poder acompanhar de perto o trabalho de Marcelo Henrique, treinador, e da comissão técnica e dos jogadores nesse período de preparação antes da estreia no Campeonato Paulista da Série A2. Destaque esportivo do final de semana também, a grande final do Mundial de Clubes neste sábado, 14h30, Flamengo e Liverpool da Inglaterra. Será um jogaço, com certeza. Eu, sinceramente, eu torço, por conta da rivalidade, um pouquinho para o Liverpool, mas o Flamengo tem grandes chances de levantar esse título de campeão mundial de clubes. Muita emoção no final de semana. Stephanie, eu volto com você. Obrigada, Josiano. E o TV O Jornal já chegou ao fim. Para você aí de casa, uma excelente tarde, um ótimo final de semana. E a gente se vê na segunda-feira aqui, hein? Eu espero você. Até lá. Tchau, tchau.